Começando mais um BPcast nessa segunda temporada, o segundo episódio, desta vez muito bacana, já nos bastidores aqui, muita história legal que vocês vão conhecer muito mais dessa figura e do coração do meu amigo Robson Paiva. Nos bastidores eu chamo de Robinho, pelo carinho, nesses 22 anos que o Batendo Perna já grava essa qualidade musical. E claro, ao meu lado sempre, Luiz Cláudio, abrilhantando ainda mais a parte do empreendedorismo. E porque esse cara aqui na minha frente, sim, empreende na música potiguar há muito e muito e muito tempo. E aqui, Audifax Júnior, mais conhecido como Juninho. Valeu, Luiz. É isso aí. Ele que errou meu nome semana passada, mano. Que é complexo. A galera só conhece como Juninho Batendo Perna. Mas mais uma resenha. Obrigado, Luiz. Mais uma noite, mais um carinho pra galera de casa. E seja bem-vindo, Robinho, o Robson Paiva, que tem muita história e tem muita resenha pra contar hoje. Rapaz, que apresentação. O cara faz o que depois disso? O cara faz nada, né? Satisfação imensa. Dois amigos, né? Inclusive, quando eu cheguei, tive a surpresa de encontrar o Luiz. Cantei no casamento dele, rapaz. Né? E você, Juninho, fomos à Disney várias vezes juntos. Brincadeira. Enfim, a gente tá em casa. É isso. Como diz o outro, é por isso que a gente tá por aqui, Robinho. Essa sua energia fora ou dentro do palco, produzindo alguma coisa ou trabalhando por elas, né? Seja qualquer coisa que você vai fazer na sua vida. É muito, muito bacana ver essa sua empolgação. Vamos falar de um pouco da sua vida. Simbora. Robinho já tá nesse mercado há quanto tempo? 10 anos. 10 anos. Pô, já fazendo música rápido, pra, né, galera aí. 10 anos fazendo música pro pessoal. No começo era uma profissão secundária, né? Eu alinhei a música a outras coisas que eu fazia na minha vida. Aí teve um momento que eu falei assim, cara, eu acho que esse negócio dessa cidade é bom. E aí a música, eu coloquei a música em primeiro lugar. Mas quando a gente vai contabilizar, já são 10 anos de carreira aí. Robinho, você falou que dividia a sua profissão com outra profissão. A música com outra. Era o quê, por exemplo? O que é que o Robinho fazia de bem ou de bom? Tá. Ou o que é que o Robinho se dedicava? Então, antes de mergulhar na música, era bancário, né? Eu era bancário. E aí eu falo sempre que foi um passo louco, assim, né? Pô, um Visa Vale faz a diferença na vida da gente. Aquela garantiazinha que a gente tem, né? Fazer a feira, mas a diferença. E aí, pô, fui bancário, trabalhei numa corretora, eu já fui do call center da Riachuelo. Quem não foi do call center da Riachuelo, né, mano? Quem nunca trabalhou no call center da Riachuelo ou na Guarapes, né, velho? A minha mãe trabalhou a vida inteira na Guarapes, na época da Guarapes ainda, né? Aí hoje em dia eu faço a confraternização da Riachuelo, que mano. Que hoje é o Midway, né? Eu já fiz alguns eventos da Guarapes, é muito bacana. Ou seja, muito o mundo bacana, dá muitas e muitas, velho, e muitas voltas. Oxente, rapaz. Robinho, que atendia pra fazer cobrança da Riachuelo, hoje toca pra os confraternizados. Hoje eu toco pros confraternizados, que louco isso, né? Pô, fiz muita coisa na minha vida já. Eu saí de casa com 16 anos, né? E aí, bicho, eu me virei de tudo. Eu montei uma lanchonetezinha, era dono de lanchonete. É, minha primeira profissão foi essa, né? Eu abri um comérciozinho e aí virei comerciante com recém 17 anos feito, assim. Então empreender já fazia parte da sua vida. Fazia. Eu só queria me virar, né? Eu só queria me virar e conseguir trabalhar e me sustentar, basicamente isso. Eu acho que por isso que o banco não segurou. É complicado, né? É complicado isso. E aí também, eu acho que eu não me encaixo em profissões onde você tem de seguir aquele padrão e sempre ser a mesma coisa. Eu acho que aquilo me incomoda. Eu, quando saí do banco, eu estava na minha melhor fase no banco. Eu era um dos funcionários que mais vendia, né? No sentido de produção de produtos do banco, né? Seguros, capitalizações, essas coisas. E aí, todo mundo tomou um choque, assim, quando eu resolvi sair. Mas eu quis também sair deixando uma imagem boa. E também faço, engraçado também isso, né? Acabei me pegando pensando nisso também. Saí do banco e depois voltei pra fazer a confraternização do banco. Tocando, né? Na música. Então deu tudo certo, né, Robinho? Deu tudo certo, tudo Mas certo. Mas a gente tem talvez um momento de transição, essa chave que vira. Sim. Ou algum parceiro que ajuda, algum familiar que diz, vamos embora junto. Ou foi a sua cabeça que diz, não, man, vou arriscar na música, vou parar realmente com o banco, que é aquela garantia. Sim. E vou arriscar no que me faz feliz ou que não vai me fazer feliz também. Cara, eu não tive o incentivo de ninguém,
A verdade é essa, né? Eu não tenho aquela história dos dois filhos de Francisco pra contar, não, sabe? Eu não tinha pai e mãe pra me dar ovo pra tomar, não. Assim. Não rolou muito isso, não. Mas de boa, eu acho que até o fato de não ter um incentivo foi um grande incentivo pra mim, né? Porque eu acho que as pessoas sempre precisam que alguém apoie, que alguém segure a mão, né? A gente tá sempre cobrando isso do outro. E, na verdade, eu acho que o segredo tá dentro de você, né? Eu nunca cobrei isso da minha mãe, nunca cobrei isso dos meus irmãos, de ninguém, né? Eu só fui atrás do que eu queria. E essa chave que virou dentro de mim mesmo... Tá ok? Essa chave aí que virou, eu acho que era... Quando eu comecei a pensar nos meus sonhos, em coisas que eu desejava... Eu brinquei com você sobre... Eu falei, a gente foi pra Disney várias vezes juntos. Brincadeira. Mas eu tinha um sonho de ir à Disney. Você falou comigo no Batendo Perna várias vezes. Pois é. Me leva na mala. É, eu tinha um sonho de ir à Disney, cara. E aí, quando eu contabilizava o meu salário do banco... Eu falava assim, cara, eu até posso ir, mas não vou folgado, não. Tipo isso, entendeu? E aí, os meus sonhos eram muito grandes para o que eu almejava ganhar ali dentro daquela profissão. E aí, eu falei assim... Não é certo, mas eu vou arriscar algo maior. Né? E aí eu consegui ir pra Disney com um pouquinho mais de dólar. Quantas vezes já foi na Disney, Robinho? Não, eu só fui uma, não sou você, não precisa humilhar, não. Essa não, pergunta, é só pra saber. Pra quem não sabe, essa pergunta ele tá querendo ofender. Quem vai e volta, eu tenho que... Não, não dá vontade de voltar mesmo dá, você tendo ido? Dá vontade de voltar. Essa só voltar. Uma vez, assim, é muito, porque é uma viagem muito. Muito, muito bacana. Eu acho que... Eu tava conversando com um amigo meu, que foi recentemente, eu falei, cara, é normal isso? O cara volta planejando a volta? Isso. É isso, né? Isso. Não, eu só fui uma vez, mas eu tenho um sonho de voltar, montar uma turma boa e voltar aí. A gente vai bater perna junto por lá, eu vou fazer o sincerão pra vocês aí. Que é uma viagem realmente, a gente fala muito, né? Inclusive, vou trazer a Abdon por aqui, que é da Arituba, que é da BH também, falar um pouco de turismo, que essa é uma viagem que mudou muito ao longo dos anos, né? Mas vamos falar, esse é um outro assunto. Mas, Robinho, falar em empreendedorismo, hoje a gente fala muito disso. Você é um músico de sucesso no nosso estado, a gente sabe que vai ser um músico de sucesso no país, a gente sabe disso. Eita, a gente profetiza amém. Aqui no BPCast. Só que a gente sabe do seu empenho pessoal, né? Sim, a gente falou muito. Um pouco do seu passado, mas você já era empenhado em todas as suas coisas, assim, desde o início, no sanduíche, fazendo seus lanches, tudo, no banco. E hoje a gente vê esse empenho refletido no palco, né, cara? Eu acho que tudo que você for fazer faça a diferença. Né? Nem tudo que você for fazer na sua vida faça a diferença. Eu não me conformo com determinados discursos de pessoas que... Eu tenho o sonho de ser psicólogo. Eu amo a psicologia, né? Amo a psicologia. Eu comecei a ler muito Augusto Cury. E eu criei uma paixão pela psicologia. Comecei a cursar psicologia, só que aí eu não tive condição de continuar o curso por questão financeira. Só que as pessoas diziam para mim assim, que você quer dinheiro? Faz enfermagem. Você quer status, faz a psicologia. Eles falavam isso pra mim, né? Porque falavam que era uma profissão que não era valorizada. E no fundo, eu acho que... Cara, quem faz a diferença é você. Esses psicólogos são milionários. É o que você vai pegar e o que você vai transformar daquilo. Não é verdade? Então, eu nunca me preocupei com o que o outro diz com relação a... Tipo, ah, cara, essa profissão... Bicho, faça a diferença naquilo que você vai fazer. Em qualquer lugar. Em qualquer lugar, faça a diferença, né? Então, por exemplo, quando eu subo no palco, eu falo sempre para quem trabalha comigo. Eu já cheguei a fazer 5 casamentos em um final de semana, por exemplo. Mas nós precisamos entender que para cada casal, aquele momento é único na vida deles. É único. Então, se eu me dispus a pegar 5 compromissos no final de semana, eu preciso dar o meu melhor em cada um deles. Cada um deles precisa ser único. Então, é sobre dedicação, né? Inclusive, tem memórias afetivas que a gente vai falar aqui. De pessoas que me devem a Havaianas. Essa história é muito bacana, né? É muito bacana, cara. Explicando pra galera de casa. Achou que eu não lembrei. Eita! Não, você tá de sacanagem, velho. Explica a história dessa Havaiana. Cara, tá aqui, RP, velho. Tá aí, esse é... Mano, sério, velho. Você trouxe, velho. RP. Não, mas é sua, né? Eu dei presente, bicho. Se eu devolver, Monique me mata. Você trouxe pra entregar? Mas eu não entrei, bicho. É pro quadro, mano. Que não deixa, não. Ninguém toca. É pro quadro, é isso? É que eu acho que pra pegar tem que ser em luva. Isso, explica a história dessa Havaiana aí. Que você... A gente vai falar. É emocionante o negócio. É muito bacana de ver. É muito legal, velho. É muito legal. Vamos lá. Eu, quando eu toco, eu sou muito ligado nas coisas, né? Eu fico tocando tudo bem, não consigo ver tudo, mas... É um cantor produtor da bexiga, esse rapaz. É, mano. Eu toquei no casamento desse cabra aqui. Vai dar mandar um beijo pra esposa dele, Monique, que eu soube agora, que tá esperando. Vem aí, como é o nome? Eita, você já perdeu. Não, pode dizer o nome. Digo o nome. Pode dizer que você já perdeu. A filha dele que escolheu o nome.
Sério? Aí chegou no em algum lugar que tinha que dizer o nome, aí ele disse o nome que a filha tinha dito, ou seja, já tá registrado, diga, pode dizer. Ah, registrado. Kaique. Nome muito bonito, eu gostei também. E aí, vou dar um abraço pra Monique, toquei no casamento deles, e aí, quando eu tava tocando lá em Santa Cruz, né? Isso. Eu tocando, eu percebi que ele estava incomodado com o sapato dele. É isso, né? Olha o feeling do cantor, em cima do palco, repertório, letra pra decorar, pagode pra remexer, porque tem que dançar remexendo, isso, e ainda vai prestar atenção no outros. E aí eu percebi que ele tava incomodado e eu consegui identificar que o incômodo dele era o sapato. Aí eu falei com o Everton, que trabalha comigo, eu falei, Everton, vai lá na van que tem uma Havaiana, que eu acho que esse sapato tá machucando o pé do noivo. E aí ele foi lá e trouxe essa Havaiana de presente no meu aniversário, que eu não sei quem me deu essa Havaiana. Foi no meu aniversário. E aí eu cheguei assim, bati no ombro dele, chamei ele assim, falei assim, cara, bota a Havaiana e vai aproveitar a sua festa, não fez isso? Foi, tem fotos, vídeo, pessoal, surpreendeu. Assim, a questão do feeling de ter. Aí eu fiz, cara, não é normal. E a Havaiana é sua, cara. Ah, é valeu. Sua. Na verdade, Monique já confiscou, né? Ela não deixa ela ninguém... Ela que usa hoje. Que legal, não, ninguém velho. Usa. Não virou, usa, não. Virou a história. Ela deixa guardado com as coisas do casamento. Agora, ó. Calma, que eu tenho curiosidade. Tem um RP aqui. Já tinha na sandália ou você colocou... Pro... Não, na verdade, essa Havaiana eu ganhei de presente de aniversário de alguém. Eu não sei quem foi. Ganhei no meu aniversário mesmo de presente. E aí ela tava dentro da van, porque o casamento foi em Santa Cruz, né? E aí quando eu vi ele precisando, aí eu precisando não, né? Eu, como eu falei, contei a história aqui. Aí eu falei pro Everton trabalhar comigo, porque eu troquei de roupa pra cantar no seu casamento dentro da van. E aí eu vim, saí de Natal, eu sempre saio de bermuda, de chinelo, eu me troco na hora do evento lá, né? E eu sabia que tinha uma Havaiana. Eu falei, Everton, pega a Havaiana, dá pro noivo aí. E aí no final você veio me entregar, né? Você falou, a sua Havaiana. Eu falei, não, pode ficar, aproveita a festa aí que eu ia embora e a festa ia continuar, né? E que legal, né? Memória bacana. Eu quero que vocês fiquem um pouco dessa live hoje e os cortes vão ser muito legais, porque tem muita história relacionada a pé hoje. Não sai daí, não, que tem uma coisa com o meu pé também que eu vou falar já, mas... Talvez verdade, seja verdade, história verdade. Que legal. Mano, que legal, velho. Que legal, Luiz, que legal. Falar dessa experiência do lado de cá de, como cliente é muito bacana, né? A gente sabe que da entrega de Robinho, quem acompanha na rede social, as entregas literalmente de... Que seja em cima do palco ou embaixo d'água, ele mergulha com os noivos na piscina, eu já vi vários vídeos disso. Verdade. São momentos que, como eu disse, na Disney, são momentos que ficam na cabeça da pessoa muitos anos. Você faz um espetáculo hoje no seu show que fica marcado em muita gente. Seja num evento pré-carnatal que eu fui gravar, você deitado em cima do palco, na beirada do palco, interagindo com a galera, ou num casamento como uma atitude dessa. Não só uma atitude de prestativa com essa, mas em cima do palco esse homem é um monstro, né, Luiz? Então eu queria que você desse um depoimento de como funciona o show de Robinho pra um cara que às vezes tá interdito em casar, né? Que tudo aconteça bem e você saber que em cima do palco tem um cara como o Robinho. Algumas pessoas não sabem, mas eu toquei em banda, né? É mesmo, velho? E convidei os meus amigos pra tocar lá. Então, exceto Robson. Então, todo mundo que tocou foi meu amigo lá, de época de banda e tal. E Monique, não, eu quero Robson. E eu tinha visto, né, a performance e tudo, caramba, vai ficar muito legal. Vai ter que ser a última. Pra justamente bagunçar tudo, levantar a galera. E o pessoal perguntava muito, tipo, cara, essa banda você trouxe da onde? Que é Santa Cruz, né? Eu disse, Natal. Não, não, mas é famosa? Tá? É famoso sim, cara. Eu sou e o que acontece? Depois que houve o casamento, repercutiu muito a banda. Então, toda a vida que tem... Não sei se você lembra. Teve um Chilica, o pessoal lá... Você dança pro show pessoal, porque o meu casamento foi muito democrático. Chamei todo mundo da rua, de todo canto que você imaginar. Era muita gente, era né? Era muita gente. E aí, no momento lá, o Robson começou a puxar o povo pra cima do palco. Inclusive, caíram por cima do palco lá, não sei se eu você lembra. Eu lembro disso, cara. Começou a criar muitos fãs lá. Sabe, foi uma coisa assim que eu... E depois do seu casamento eu voltei várias vezes a Santa Cruz pra tocar. Fiz o carnaval, inclusive, agora, né, em Santa Cruz. É porque é sobre plantar, né, cara? É sobre plantar, né? O que eu penso, né? Quando a gente vai executar aquele show, o contrato ele está quitado, né? O cliente ele paga antes, até o dia do contrato lá tem que estar quitado o contrato, a cláusula contratual. Então, assim, mano... Não é sobre porque você já recebeu aquilo ali que você tem só que fazer. Bicho, tem que ser uma experiência. Eu quando eu resolvi cantar, eu sou um cara muito ligado à fé, sabe? Eu sou muito ligado a Deus, assim. Eu tenho uma coisa de fé comigo, assim, é uma coisa absurda. Eu converso o tempo todo com Deus.
Quando eu falei lá no começo que eu não tive o apoio de algumas pessoas, não é criticando as pessoas, até mesmo da minha família. Mas eu nunca dei a entender que queria isso na minha vida, uhum. né? Eu não sou um cara que eu fico cantarolando em casa, eu não brincava de cantar, nada assim. Então, assim, pô, de repente o cara chega e fala... Se eu chegar e falar, vou virar jogador de futebol. É normal que haja um estranhamento. Então, eu acho que até a falta de apoio veio daí. Só que nesse momento eu me apeguei muito com Deus. E eu fui conversar com Deus e falei, Deus, eu vou tentar isso aqui porque eu sinto no meu coração e aí eu conto com o seu apoio. Então, rola uma questão espiritual de quando eu subi, eu lembrar do compromisso que eu fiz lá atrás com Deus, né? Porque eu pedi a Ele que Ele me desse uma oportunidade, entendeu? Então, assim, quando eu recebo uma agenda, que eu vejo uma agenda bem cheinha de trabalho, primeira coisa é agradecer a Deus. Senhor, muito obrigado, que isso aqui não vire um costume na minha vida, de forma que eu me acomode com isso aqui e mês estourado, outro mês, não sei o que. Não, Senhor, eu sei que é muito difícil isso aqui. Eu sei que é muito complicado manter uma agenda dessa, manter a quantidade de profissionais que a gente hoje mantém. Então, Senhor, muito obrigado. A metade da minha banda é evangélica. É interessante, essa metade da banda é evangélica, né? E nós conversamos muito sobre isso, né? Eu falo sempre, eu falo, olha, quando a gente consegue realizar alguns projetos assim, eu falo, tem a mão de Deus nesse projeto. Tem a mão de Deus nesse projeto. Então, é essa questão, sabe, cara? É essa gratidão mesmo. É compreender que é um momento único na vida das pessoas. Seja formatura, seja casamento, seja aniversário. Não importa. Se eu for fazer um barzinho, eu vou lá fazer o meu melhor. E existem lugares que eu já senti também que não é pra fazer. E aí eu chego de boa e digo, olha, não vai dar porque eu sei que eu não vou conseguir fazer a minha entrega. Né? Então, eu acho que quando a gente começa a ser honesto, as coisas fluem para ambas as partes. Mas é sentido, viu? Mas é sentido essa energia. É sentido. Pelo outro lado... Que bom, que bom, que bom. A energia a gente nota visual, talvez, isso. né? Chega a áurea de Robinho muda quando ele está em cima do palco. Agora é isso, Robinho. Quando foi que ele picou? Né? Você disse que não fazia... Nunca tava em casa, não tinha talvez karaokê. Quando é que foi? Eu, bicho, eu canto bem, meu irmão. Natal. Eu canto. Não, eu não cantava não. Como é que foi, Robinho? Eu não cantava não. Como é que foi essa resenha? Como é que foi? Porque assim, geralmente aquela começa em barzinho, tem toda uma história por trás disso. Você não, chegou e disse, eu vou cantar, vou estar ali, pá. Como é que foi isso? Carnatal, né? Carnatal, eu fui brincar no... Ia brincar o Carnatal, e olha que eu não era de pular Carnatal, bicho. E, na verdade, eu sempre fui muito tranquilo. Eu nunca fui de frequentar festas, nunca fui de sair pra show. Esse negócio de... Que é porque também não era a minha realidade, né, bicho? Eu venho de uma família muito humilde mesmo, né? Então, assim, eu não tinha esse negócio da trivela igual, sabe? Eu não tinha essas coisas, não. Então, eu pulei, eu acho que pulei uns três Carnatais aí. E um deles foi com a banda Eva. E aí, eu fui com uns amigos meus lá da rua. E antes de ir... Eu tava cantando, só cantando, brincando lá as músicas do Eva. E quando nós chegamos lá, no Vila Folia... Bem novinho. E quando chegou lá no Vila Folia, exatamente. Aí o Saulo lá cantando, e os caras falaram assim, ó, ele gosta de cantar. E ficou apontando pra mim, né? Aí o Saulo falou, você gosta de cantar? Vem cantar. Calma. Você já cantava alguma coisa antes disso? Não, cara. E como assim? Do nada os caras disseram que você canta? No Neida, velho. No Neida. Meu amigo, que estranho, velho. Então. E aí Saulo olhou assim e falou, você gosta de cantar? Eu falei, não. Eu falei, não. E os caras falaram, gosta. Resumindo, foi questão de 10 segundos os caras me jogaram em cima da nave, que era Eva Nave. Isso é Eva Nave, claro. E os caras me jogaram em cima daquela nave. Mano, eu cantei Areri. Eu me lembro da sensação de fazer assim, sai do chão e todo mundo pular. Eu falei, mano, isso é legal. Tá ligado? Respondendo meu comando, né? Eu falei, mano, eu era obediente. Tá ligado? Eu me lembro de sair com essa sensação. Eu acho que o Evanar foi 3 meses antes do Carnatal. E quando chegou no Carnatal, aí eu fui brincar Carnatal. Quem? No bloco. No bloco, claro. De Saulo, né? E aí Saulo desceu pra cantar na... No isolamento, cordão de isolamento. Ali no cordão de isolamento, né? E quando ele chegou, eu fui tentar tocar a mão dele. Quando eu fui tocar, ele olhou assim e falou assim, o cara que cantou comigo. Aí ele me puxou pelo braço. Aí quando ele me puxou pelo braço, aí eu cantei com ele de novo. Que estrela foi essa, Robson? Tu acredita, bicho? Aí eu cantei com ele na capota do caminhão, não. No para-choque do trio elétrico. É, na frente do trio. E aí eu cantei Minha Pequena Eva. E assim, bicho, aquele corredor tremeu. Tem até umas imagens na internet. Eu fiquei assim, eu saí dali assim, abestalhado, bicho. Você tem noção do que aconteceu na sua vida? Foi tipo um BBB, bicho. Do nada, tipo... Deus chegou assim, levanta a mão, vou puxar esse bicho aqui pra botar pra cima do palco, porque... Aí detalhe, né?
como folião de show, sem ter uma banda. Isso, porque acontece muito você ter um cantor de banda que tá lá curtindo o show, já é famosinho na cidade, tem o marketing do empresário canta. No, mas dessa daí eu nunca tinha visto, juro. Nunca tinha visto. Nunca do cavalo selado, né? Já só passou uma vez, ele pegou pela orelha do cavalo. É. Perfeito. Não, aí, detalhe, vivi essas duas experiências cerca de 3 meses. Foi, passou um ano e muita coisa aconteceu na minha vida que eu nem saberia descrever aqui. Eu sei que eu estava trabalhando já em um outro banco. E aí eu estava trabalhando num banco que não, nem era esse que eu saí para investir de vez na carreira de cantor. Eu estava nesse banco como menor aprendiz. Era menor aprendiz, meu Deus do céu? Era alguma coisa, cara, nesse banco. Pode falar o nome do banco? Pode. Era no Bradesco. E eu tava lá, aí chegou uma mulher. E a mulher falou assim: você não é aquele menino que cantou no Carnatal ano passado? Eu falei: sou. Aí ela falou: então, nós estamos gravando umas matérias, as melhores histórias de Carnatal. Olha isso, ela era chefe de jornalismo da Band. Ave Maria. Não sei o nome dessa mulher, não. Ela falou: você poderia dar uma entrevista pra gente? Aí eu falei: posso. E aí ela marcou de ir na minha casa pra dar uma entrevista pra contar essa história. Tu acredita nisso? Que doideira. Aí eu fui, dei uma entrevista contando como é que tinha acontecido esses dois encontros com o Saulo. E aí lá ela foi e falou assim: você toparia cantar com ele mais uma vez? Porque tava chegando mais um Carnatal. Eu falei: eu topo na hora. E aí, bicho, me colocaram no camarote da Band. Olha que loucura, né? Me colocaram no camarote da Band quando o trio do Saulo vinha assim. Se aproximando. Aí os repórteres entrevistando ele, falou assim: Saulo, tem um cara aqui que a gente quer saber se você conhece ele. Aí me puxaram. Quando me puxaram, a Saulo falou: ah, isso é Robson. Você acredita nisso, velho? E eu cantei com ele mais uma vez. Saulo é fantástico. Fantástico, né? Aí eu cantei com ele mais uma vez, eu do camarote da TV e ele do trio elétrico. Aí foi nosso terceiro encontro. Aí quando eu saí dali, eu falei: não, mano, eu quero fazer isso aqui. Isso aqui é muito legal, velho. E aí a música entrou de forma secundária na minha vida, né? Porque eu tentei... Aí eu fui tentar entender como é que monta uma banda. Eu não sabia nem o que era a diferença de uma guitarra para um baixo. Aí até então ele vivia de participação somente com artista nacional. Participações especiais. E aí foi assim. E aí eu comecei a montar uma banda e a partir daquele momento eu passei a associar a minha vida, tudo que eu fazia, mas ali sempre que eu arrumava um tempinho de me dedicar à música de alguma forma. E assim se deu. E hoje Robson vive de música. Hoje eu vivo único exclusivamente de música. Que cara. Doideira. Quando é que vai ter um encontro novamente com o Saulo? Você já planejou isso? Pô, já imagina cantar um, por exemplo, pensou em convidar ele pra cantar no seu DVD, por exemplo? Deixa eu falar, a gente se encontrou. Eu me encontrei com ele. Ele veio fazer um show em Natal, não sei se foi fazer um show. E aí o pessoal do fã-clube dele passou a gostar de mim também, né? E eles falaram pra mim assim: ó, Saulo, vem fazer um show em Natal. E eles precisavam de uma caixa de som e um microfone. E eu consegui essa caixa de som, esse microfone, consegui emprestado pros caras. E Saulo fez um pocket show lá em Ponta Negra. Vocês lembram disso? Eu lembro. Aí pronto, nesse dia que eu fui deixar a caixa de som, nós nos encontramos lá e eu cantei com ele mais uma vez ali no deck ali. O padrinho que a vida te deu. É o padrinho que a vida me deu, né? Indiretamente. Saulo é um cara fantástico. Eu tive fantástico, essa oportunidade de entrevistá-lo. De seis a oito vezes, todo ano ele vinha pra Carnatal, tinha shows, o cara sempre foi muito, muito, muito solícito. E lembra de nome, lembra de história. Ano passado, aquele menino, batendo perna, e o dedinho. E é um cara que é muito... um marketing muito puro. Ele faz a coisa muito no puro. Então, Saulo, eu acho que Saulo é cria de Ivete, né? Cria de Ivete. Saulo é cria da Ivete, né? E Ivete passa isso também, né? Assim, eu já cantei com Ivete, né? Então, eu lembro de Carnatal. Eu ia falar de algumas coisas. Eu vi você cantando trio com Ivete no Carnatal, de fazer aqueles encontros de trio. Ele tava no palco e Ivete no trio. A gente registrou no Batendo Perna também. A gente tem muito momento bacana. Muito legal. Esse talvez seja um dos momentos bacanas da sua carreira, cantar com Ivete no Carnatal, né, Robin? Nossa, velho. E esse foi um ano que eu não quis fazer o Carnatal. Porque foi assim. Todo ano a gente era uma briga pra entrar no Carnatal, né? As bandas locais, porque pra gente é uma visibilidade absurda, né? E nesse ano, quando deu certo que eu estaria no Carnatal, eu tocava na concentração. Quando saiu a minha foto lá no Instagram do Carnatal, eu vi muita crítica. Porque é a hipocrisia mesmo, né? E quando eu fui ler as críticas, boa parte dessas críticas eram de pessoas que iam nos meus shows por Natal. Ah, nada a ver botar ele, tal, tal. Eu olhei caras que me cruzavam comigo e falavam assim: eu sou teu fã. E eu lendo aquilo ali. E eu fiquei muito desgostoso, bicho. Eu falei: eu não quero fazer o Carnatal. Não, não quero nada, não quero fazer isso aqui, não. Estresse, tem que fazer a montagem à tarde, né? De tudo, fica o equipamento, a gente passa só no sol ali.
E eu não queria fazer. E eu fui literalmente desgostoso. A palavra é essa, para fazer o Carnatal, sabe? É tanto que a roupa que eu botei para esse dia era uma roupa que eu tinha usado para gravar alguma coisa. Eu peguei a roupa lá e fui. Tipo, zero expectativa. E aí, quando eu cheguei lá, as coisas de Deus, né? Quer dizer, era mais uma. Era uma coisa que eu não queria fazer e Deus me colocou para cantar com a maior cantora do Brasil, na minha opinião. E aí, quando eu cheguei lá, eu tava bem desmotivado. E aí me explicaram a logística. Falou assim, olha, você vai cantar nesse palco, mas aí todos os trios, eles terminam seu percurso aqui. E quando esses trios estiverem se aproximando, você para de cantar, pra não atrapalhar. Aí eu falei, tá bom. Inclusive, as luzes do palco eram apagadas quando o trio chegava na frente do palco. E aí, a primeira atração passou, não lembro que foi a segunda atração, já era Ivete Sangalo. Aí, quando ela tava chegando, apagaram-se as luzes do palco que eu tava, né? Aí eu olhei pro sonoplasta e falei assim, liga meu microfone. Aí ele foi e ligou. Aí tipo, eu falei assim, Ivete, aí tu tá na caixa, né? Aí os caras da organização do carro tava olhando assim, eu falei, Ivete, aqui. Cara, quando os caras olharam pra mim, não tinha mais o que fazer, né? Aí ela olhou assim, ela falou, ela tava um pouco distante, ela falou assim, eu tô ouvindo meu nome. Aí eu falei, é aqui no palco. Aí ela, oi meu amor, já não é aquele jeito dela, né? Aí eu falei, acenda a luz aí. Aí eu já quebrei o protocolo, né? Aí a mulher acendeu ela e falei, eu não queria estar nem aqui. Eu não queria estar nem aqui. O quê? Então, o máximo que vai dar é uma multa que não vai chegar nunca na minha vida. Eu quero que se lasque, eu vou cantar com o Ivete. E aí eu peguei e falei, Ivete, meu nome é Robson Paiva, você é um cantor local aqui, eu queria muito cantar com você. Aí ela falou, meu amor, não sei o que, você vai cantar agora, você quer cantar o quê? Cara, foi Pequena Eva? Não. Foi uma música de trabalho dela na época, que eu já tocava. Eu juro por Deus, eu não sentia minhas pernas da cintura pra baixo. Eu não sentia. Aí ela pediu assim, como é seu nome mesmo? Aí quando eu repeti, que ela repetiu o nome, mano, eu vi ela pronunciando o nome assim. Enfim, cantei com ela e no final ela falou, tem esse vídeo lá, ela fala assim. Eu falei pra ela assim, falei, olha, você é muito humilde, você é uma pessoa muito simples, eu quero dizer pra você que você transformou meu Carnatal em algo muito diferente e especial. Aí ela falou assim, Robson, eu quero que você saiba, eu não esqueço nunca disso, ela falou, Robson, eu quero que você saiba que não existe diferença nenhuma entre eu e você. Eu apenas sou mais conhecida, mas você é um artista assim como eu. E se você está muito feliz porque cantou comigo, eu estou muito feliz por ter cantado com você. Ela é... E eu saí dali e eu falei assim, eu me senti Deus exaltando, sabe? Quando eu postei, eu lembro que eu postei o vídeo na mesma noite, assim, eu falei, é sobre isso, né? Deus faz assim. Sem querer. Parecendo sem querer. Parecendo sem querer. Luiz, vamos dar uma lida nas coisas aí que é de emocionar, porque quando a gente fala de histórias bonitas, a sua é muito linda, Robinho, a gente sabe disso. Agora, o quanto tá de coisa que tem aqui? Fala aí, Luiz, dá pra dar uma... Tem muita gente mandando beijo pra você, Robinho. Muitos fãs. Ah, que legal. Pessoas querem que você vá pra Salvador. Vou na hora, manda Foz do Iguaçu, Paraná. Olha. Vem fazer um clipe aqui. Os convites estão bons, viu? Os convites estão bons, viu? E uma pergunta bem legal. Fã de Fortaleza. Deixa eu só dizer as cidades que estão vendo aqui. Muitos fãs de fora, viu? Fortaleza tá por aqui. Tem gente que vai... Uma pergunta interessante, eu acho que é essa que o Luiz vai fazer. Estão pedindo pra você cantar algumas coisas aqui. Esse menino é demais, gente do bem, Carnatal coração gigante, enfim. Vai, Luiz, qual é a pergunta aí? Eu acho que é a mesma. Deixa eu subir aqui. Como foi o processo de criação do novo DVD? Nossa, velho. Que eu tô... Não, vou logo dar uma... Né? Tô indignado porque eu não fui convidado pra fazer os bastidores. Porque os bastidores do Batendo Perna seriam perfeitos. Mostrando a qualidade do DVD e a entrega de Robinho. Não é um cantor que estava ali no DVD. Era um produtor, era um amigo, era um patrocinador. Ele era o patrocínio do evento. Ele estava lá cuidando do filho dele que vai nascer aí. Robinho, isso, parabéns, mano, pelo DVD. Obrigado, ficou irado demais. Mano. Só pelo que a gente viu por aí. Tô irado porque não fui gravar Batendo Perna. Mas você já sabe, conta com a gente sempre para fazer bastidores. Porque seus projetos são muito legais. Tanto com os convidados, mas sem eles você sabe que você ia arrebentar nesse DVD. Conta um pouco pra gente como é que foi isso aí. Cara... Eu desenhei as roupas que eu usei. Eu desenhei as roupas que eu usei, né, nesse DVD. Eu escolhi as comidas do camarim, sabe? Eu desenhei o palco, né? Eu vou falar das empresas que estavam junto comigo, porque, obviamente, eu trouxe uma ideia, eu não consegui executar porque eu não tenho, né, o know-how para isso. Exatamente, mas eu tinha os profissionais e eles captaram aquilo que eu queria falar. Só que eu sou sempre assim, eu acho que ninguém vai conseguir viver o teu sonho.
Ninguém vai conseguir, né? E eu não consigo pensar nem planejar nada e entregar. Isso às vezes é um erro, porque isso custa muito caro. Bicho, isso custa o seu sono, a sua paz, né? Por mais que você saiba que você tá com um time fantástico, né? Mas a ansiedade também, que é uma coisa terrível, né? Então, assim, tinham quatro parceiraços que a gente se sentou, né? Que é o pessoal da Criativa, Sonho Luiz. Anderson Lima, que foi a parte de fotografia, né? A Creative Wedding, que foi quem captou essas imagens, né? E o Buffet São Vale. Porque eu disse que eu pensei em tudo, eu sentei com essas empresas, né? Pra conversar. E aí, até o costureiro, né, mano? O costureiro falou assim, cara, eu queria que essa roupa tivesse um negócio aqui, ó. Aí o cara falou, então, isso aqui a gente faz assim. Eu falei, como é o nome daquele tecido que balança? Que não sabe o nome do tecido, né? Então, assim, eu sempre fui assim na minha vida. Eu gosto muito de viver as coisas, sabe? Eu gosto muito de criar. Eu acho que os bastidores me encantam até mais do que o protagonismo, cara. Eu tava conversando sobre isso, né, Luiz? Os bastidores me encantam muito, bicho. Sabe? É tanto que tem hora que eu tô ali vivendo aquele negócio ali na frente, mas eu tô respirando o contexto das coisas, né? Vendo o sapato do noivo que tava... Isso, exatamente, né? Eu cheguei pro pessoal da Creative Wedding, que é uma empresa que nunca gravou DVD. Detalhe, eles nunca gravaram, eles gravam casamento, sabe? E eu cantei no casamento dos donos. E eu cheguei pra eles e eu falei assim, vocês já gravaram DVD? Eles falaram não. Aí eu falei, mas vocês conseguem gravar DVD? Aí eles falaram, a gente queria só oportunidade. Aí eu falei, então vamos fazer acontecer, né? E aí eu cheguei e falei assim, o que a gente precisa pra ter um produto fantástico? E aí eu primeiro fui entender o que a empresa tinha e o que nós precisaríamos, né, para aquilo. E assim eu fiz com cada fornecedor. Aí vem duas coisas muito importantes. É o lance de você acreditar também em quem está começando, né? Porque muitas das vezes você vai dizer assim, eu não vou entregar para sempre. Cadê essa empresa? Me entrega o catálogo dessa empresa, de quantos artistas ela já fez, né? Cara, tem gente que é fantástica, tá esperando sua oportunidade. A tal da parceria. Que visão aí, viu? Entendeu? E aí eu fui, conversei com cada uma dessas empresas, né? Tem os amigos cantores que eu convidei para esse projeto, né? Nós temos a participação de Cacá do Grafite, que é um sonho que eu tava. Sou lá das quintas, sou grafiteiro, pô. Me respeita que Chico bateu no bode, bicho. Me respeita. Então tem um Cacá. Aduílio Mendes, que eu nunca tinha cantado com Aduílio, velho. E eu sou um apaixonado pelo Forró das Antigas. E assim, um amigo intermediou e aí me passou o contato de Aduílio, nós conversamos, ele me fez uma pergunta, ele falou, quem é o empresário que tá por trás do seu DVD? Aí eu falei, ninguém, sou eu sou meu empresário. Ele falou, então eu aceito. Ele falou isso pra mim, assim. E tem Valquíria Santos, que é uma amigona minha, que nós fazemos muitas coisas juntos e que tem uma história muito bacana da música que nós gravamos agora, né? Porque nós já fizemos live juntos, já gravamos DVD juntos. Vários projetos eu já fiz com Valquíria. E eu sempre quis gravar uma música. Era essa música. E essa música ficou de gravar, grava, não grava, grava, não grava. Essa música ela ia gravar com Solange Almeida, teve um probleminha, não gravou. E quando foi nesse DVD eu falei, Val, eu quero você nesse DVD, mas só dá certo se for pra gente cantar essa música. Música. E ela falou, vamos. Então assim, esses profissionais também, eles sabem o quanto eu me dedico, né? Então, eles se permitem também que eu dê uma dirigida nessa parte que eu falo do diretor, né? Então, lá, quando eu me reuni com o pessoal da empresa, eu falei, olha, eu quero que cada artista entre dessa forma. E nós vamos gravar assim. Nós captamos primeiro esse ângulo, depois captamos o próximo ângulo. E assim, eu conversei com o pessoal dos efeitos especiais, de fogo, CO2, toda aquela parte. Eu falei, olha, nesse momento explode isso, nesse outro vem isso aqui. E aí, a gente vai criando, né? E aí, todo mundo tava amando muito isso. E eu conseguia sentir que as pessoas estavam fazendo e estavam felizes, independente da questão financeira. Independente de ser uma empresa contratada para executar aquilo, né? Quando eu comecei a ver isso, assim, o pessoal da Criativa, velho, Sonho Luiz aqui de Natal, eles não existem, né? Porque eu pedi que toda a estrutura de palco ela não fosse coberta, no sentido... Eles, quando se faz um palco, eles sempre revestem com um voal, um tecido, né? Eu falei, eu quero ferro, eu quero aço puro ali. E quando o pessoal montou, que nós desenhamos, eu e o Vitor desenhamos juntos o projeto de palco. E depois a equipe dele veio conversar comigo sobre a execução desse palco. E eu falei para a equipe dele, eu falei assim, eu não quero que vocês
faço o revestimento da treliça. Eu quero a treliça no ferro. E o cara montou tudo, olhou pra mim e falou assim: cara, tá estranho. Aí eu falei: então é isso que eu quero. Eu quero estranho mesmo. Não quero do mesmo jeito que você sempre faz, não. E quando começou a executar, esse cara que falou que tava estranho, né? Que é o Lobinho lá, um dos mais feras da equipe dele. Ele olhou assim e falou: tá muito lindo. O fogo no ferro, sabe? Aquela coisa. Então, a Cecília do São Vale, eu cheguei e falei assim: eu quero que meus convidados, eles cheguem aqui e sintam-se abraçados até pela comida. E ela falou: você quer o quê nesse camarim, né? Aí eu falei assim: eu quero tudo. Eu quero que eles... Né? Cacá chegou e falou assim: ei, papai, aqui tá demais. Você entendeu? E aí eu via todo mundo montando aquela mesa com tanto gosto, sabe? E, mano, o Anderson Lima, que é o fotógrafo do projeto, ele clicava e ele olhava pra mim, eu cantando, ele olhava pra mim e fazia assim, ó. É aquele, o positivo sem falar. É, você tá entendendo? E eu não podia devolver pra ele ali. E eu ficava assim, né? E aí, claro, né, bicho? A minha banda, a minha produção, que é uma produção pequena, né? Mas que é gigante. Porque a gente quer fazer acontecer, né? Eu na minha banda, eu quero que todos tenham protagonismo, bicho. Eu quero que... Eu falei, eu quero que meu baterista fique trepado lá em cima, que ele brilhe, sabe? O Davidson, que é um diretor musical que já passou por grandes bandas, Cavaleiros do Forró, já trabalhou até com o próprio Aduílio, produz coisas para o pessoal de fora, produziu agora a Yara Tchê do Desejo de Menina com Valquíria, e ele é meu diretor musical. Então, assim, bicho, eu vou dizer para vocês que só pelo trailer, pouca coisa que a gente soltou, eu nunca vi nenhum projeto aqui dentro dessa... Entendeu? Porque eu tô puto não ter gravado bastidores? Mas calma. É por isso. Brincadeira. O dois a gente vai estar por lá. Agora, Robinho, a galera vai começar a perguntar. Tá. Aqui já estão perguntando. Quando tá. É que a galera começa a ver esse material, né? É, você vai soltar ele na íntegra, o DVD? Você vai soltar como pílulas, música por música? Você já tem uma estratégia... Então, tem uma estratégia de marketing especial que você não pode aí, né? Soltar, mas... Tem, conversando sobre isso. Pois é, o nosso último projeto se chama RP Infinito. Que nós gravamos, vai fazer um ano agora. Tem a participação de Eliane, né? Eu lembro. Tem a participação do Varlan Medeiros, que é um parceiraço meu de música. E nós soltamos o projeto na íntegra. Esse eu acho que nós soltaremos por faixa. E por último, a gente deve soltar o... Eu acho que deve sair mais ou menos dessa forma aí. Muito, muito bacana. A galera deve estar ansiosa pra isso. Data já tem? Não tem, eu tava conversando com o Macedo agora e com o Elo aqui, o pessoal da Creative Wedding, que é... Eles estão aguardando parte de edição, que... tal. É, exatamente. Apesar de que os caras são tão feras que eu falei pra eles assim... Esses caras, eles cobrem o casamento, a cerimônia na igreja. Quando você chega na festa, tem um telão rolando... Já com imagens do... da igreja. Então, eu conversei com eles, falei pro Macedo, eu quero que... Terminou a gravação, você me entregue um vídeo para que eu solte de imediato no Instagram. Até porque todas as participações que estão aqui estão publicando o nosso arroba. Então, a minha primeira imagem que eu quero já é uma imagem oficial do DVD. E aí o cara me entregou, tipo, terminou a gravação, 40 minutos, a gente já tava pronto e nós já soltamos o primeiro. Eu acho que já deve estar tudo engatilhado aí. Quando nós recebemos a parte de áudio, né? Porque é uma equipe montando o áudio, organizando tudo ali. Recebeu o áudio, a gente entrega pro vídeo, eles fazem o collab aí e a gente... Estourou, papai. Ansiosos pra saber. Você avisa pra galera pra gente poder soltar nas redes sociais e também divulgar pra galera da TV, né, Luiz? Claro que no podcast também. Luiz, mais alguma novidade por aí? Estamos já chegando ao finalzinho. Ainda tem algumas perguntas pra Robinho. Já. A gente fala muito bem, mas fala... Né? Fala muito bem. Bom, são 40 minutos de um conteúdo de qualidade. Robinho, mas temos alguns micos aí, né? A gente já gravou algumas vezes juntos. A gente já brincou bastante. Bastidores ou em cima de um palco que você recebe batendo perna sempre muito bem. Mas em um dos desafios, a gente foi fazer paintball. Lembra? Desafio do batendo perna, que a gente pega uma atração local, musical, vai fazer um desafio de esporte. Aí tem entrevista, tem música e tem o esporte, claro, né? E aí nesse dia a gente foi fazer paintball com o Robinho, minha equipe do batendo perna. Ele e algum músico dele, acho que não sei quem era o convidado dele. Lembro, a gente foi, explicou tudo certinho, né? Querendo ou não, é um esporte que pode ser um pouco perigoso. E aí eu vou deixar o Robinho falar esse corte pra mostrar o que... Foi uma das maiores... Eu juro por Deus que foi uma das maiores vergonhas que passei na minha vida, velho. A gente se conhece há muito tempo, né? Mas independente disso. Foi explicado que quando você pega essa armazinha aí do paintball, independente, tem uma cápsula em cima que ficam as munições, né? Ele falou, ainda que esteja vazio aqui, você não atira não. Porque pode ter alguma no cano da arma e isso pode machucar e tal. Eu me lembro que o instrutor explicou isso antes da gravação. Esse moço reforçou isso.
gravamos e ficamos conversando do lado do outro, eu com minha arma. E aí, quando tinha... termina, a gente faz o desafio, o time do Batendo Perna contra o time de Robinho. Sim. E aí depois tem música e depois tem entrevista, né? Um quadro complexo para mostrar, para vender. É bem legal. Na parte da entrevista, a gente já tinha cantado, a gente já tinha dado o show dele, não sei o que aí. Na parte da entrevista. Na parte da entrevista. Sentamos lado ao lado, e com a arminha dele para dar o. Deixar o cenário bonito, né? É, pode fazer a ligada, o link ali de sucesso. E eu com aquela arma ali, né? Rapaz, esse cara do meu lado, eu boto a arma aqui pra baixo, eu miro no pé dele, só que eu sabia que não tinha nada. Sabia que não tinha nada. E eu atirei. A gente sabe que o bem existe, mas o mal também, né? O que é que o inimigo tinha feito? Colocado uma bolinha ali. Cara, tava uma dentro do cano, tá ligado? Bicho, deu um tiro no pé dele. Esse cara deu um grito e no começo... Eu até tomei um susto do grito que ele deu e eu achei que ele tava brincando, velho. E eu fiquei assim, e com o tempo eu vi que não. E ele foi logo tirando a bota, o sapato, e ele puxou a meia. Quando puxou a meia, pô, o pé dele tava com um nó já, assim, do tiro. Porque aquela bicha dói muito. E se você der a 4 ou 5 metros, já fica um roxão. E vai queimar a roupa, deu a 20 centímetros. E esse eu falo assim, eu falei, que ele deu... Aí, porque eu achei que a princípio não fica só o arzinho, às vezes, né? Você fala, e se você atirar no chão, você a pressão, vê, né? A pressão. O buraquinho que fica na areia, mesmo sem bolinha. Imagina com a bolinha. Cara, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu rolou aquele aperreio de eu saber se era brincadeira, se era verdade. Aí eu acho que foi até o tempo da tua mente mandar pro coração que tava rolando aquilo ali, né? E ele só me ficou, só me puxou o sapato, puxou a meia. Ai, quando eu olhei assim, tava o nó já no pé dele. E o bicho, me perdoe. Mas, mano, me perdoe. O cara tinha falado 10 vezes que não atirasse o negócio lá. Aí terminou a gravação, eu falei, Juninho, me perdoe, pelo amor de Deus, Juninho. Aí depois fiquei assim, aí eu, ei, boy, sério mesmo. Ele ficou, sério mesmo. Ficou muito nervoso, Não, pô, não se faz isso, né, velho? Sem noção aqui, eu sou... É porque, como a gente já sabia que acontecia, e acontece muito, essas brincadeiras, os acidentes acontecem isso, né? É, a gente tá com aquele visorzinho que tem, o cara brinca, já não tem mais nada, tira no rosto. Imagina aí, bicho. Pega a visão, velho. Aí a gente fala muito, mas ele foi muito... A gente tava conversando mesmo, Lindra, mas sabe quando você brincando assim, sem nada no pé, assim? Nossa, mano, aí ele bate, aí você... Acho que um segundo pra você saber que doeu, né? Aí começou doendo no meio do pé, como se tivesse... Quebrado, bicho. Tivesse todo um. É o mesmo. Para, que eu tô constrangido. Mas aí. Pô, eu sabia que ia acontecer, acontece. E assim. Que loucura. Nenhum velho. Momento eu fiquei com raiva de Robinho. Não, claro. Você não ficou, nenhum momento. Porque assim. Cara, mas podia eu não ter me sido perdoei, eu, entendeu? Velho, eu não me perdoei. Porque, tipo assim. Pô, o cara falou. Um falou que não fizesse, o outro falou que não fizesse, que poderia acontecer. Mas sabe cor de menino ruim? Você fala assim. Eu botei ali, bicho. E eu. Eu dei um tiro no pé, literalmente. Mas foi muito bacana. Você sempre foi muito sólido com batendo perna. Ave apesar da gente saber que você tá meio... a gente já tá estourado no tempo, não é isso, mas eu tenho uns dois assuntos simples, rápidos aqui. Você ficou meio triste com a imprensa do estado. Talvez por algum... Alô? Oi? Por algum motivo e tal. Você quer falar alguma coisa disso, Robinho, ou não? Cara, assim... Porque assim, é uma mão de via dupla, assim, né? Vamos dizer assim, a gente. De via dupla. Sempre que a gente faz alguma. Quer gravar contigo, sempre que a gente precisa da banda, tem sempre um carinho exatamente. Faltou isso contigo? Foi? Você sentiu uma falta de carinho? Eu sinto, às vezes eu sinto, sabe? Eu acho que não é só a imprensa, tudo é via de mão dupla. Não que você faça esperando isso. Receber, né? Quando você dá, você tem que dar de coração. Mas eu acho que quando você precisa também, que você fala assim, segura minha mão aqui. Você espera, né, que as coisas aconteçam. E aí eu acho que na comunicação, e principalmente no jornalismo, existe um descarte muito grande de pessoas, sabe? Nessa profissão existe um descarte violento das pessoas, assim. Tipo, ah, fulaninho, bora usar fulaninho agora aqui, deu certo. Pronto, tá agora tá no hype. Agora já é Beltrano. Ah, beleza. E aí, quando eu comecei a entender como as coisas funcionavam, né, eu me lembro que de uma vez... Que eu fazia uma festa sempre de bope das emissoras, né? E aí, um ano o SBT ganhou. Ganhava quase todos os anos, o SBT dava umas penas na Globo. E aí, eu fazia a festa do SBT, né? Aí, quando foi um ano, a Globo ganhou. Aí, quem foi que a Globo chamou pra fazer a festa lá, né? Eu. Aí, eu fui lá, né? No RNTV, atrás da bancada, bem metido, né? Eu vim aqui, bem me sentindo o William Bonner da Globo, ó. E ganhou e tal. Na mesma hora, chega um WhatsApp... Lá da TV Ponta Negra. Pra mim. Você está na geladeira. Porque eu tava no
Na concorrência. Na concorrência, que eles se juntam tudinho na hora de fazer um lançamento de uma marca. Fica tudo na mesma mesa ali, rindo, brincando e fazendo history. Né? Mas na hora que eu fiz, o gravei lá com o outro, ele manda pra mim dizendo que vai me colocar na geladeira. Aí quando eu saí, que eu vi na geladeira, eu falei, ah, vai se lascar, que eu não tenho geladeira. Geladeira eu tenho em casa, tá cheia de comida. E não é TV que bota comida na minha geladeira, não. Viu? Vá se lascar, você e sua geladeira. E eu fiquei puto, porque se eu tenho uma parceria com você de tanto tempo, como é que no dia que eu participo de outro você vai falar pra mim parceria, que eu vou pra geladeira? Parceria, parceria, meu amigo. O que você vai fazer? Você vai correr atrás pra no ano que vem, no outro ano, ganhar. Você ganhar. Porque quem determinou que você fosse primeiro lugar não fui eu que tô ali, eu só tô festejando, só sou a vela. Mas quem escreveu a sua história pra estar em primeiro lugar foi você. Então você tá descarregando sua frustração no outro? Não. Seja você melhor, né? Então, assim, essas coisas foram me cansando. E aí, quando eu ia pro Instagram, aí eu via que o repórter que mandou pra mim ali me criticando, porque eu tava junto com... Tava postando de noite, comendo sanduíche e fazendo marketing de uma empresa ali que tá dando um sanduíche pra eles de graça. Aí eu falo, mas é muito bom. Vocês ficam acoloiados, tudo junto, mas depois fica criticando o outro que tá ali fazendo, porque eu sou peça neutra. Concorda? Uhum. Eu sou peça neutra nisso, né? Eu não implico em nada. Só que assim, algumas pessoas falavam pra mim assim, ele aparece muito nas emissoras porque ele é babão. Nunca fui babão, bicho. Uma vez, o pessoal do Patrulha, né? Que eu tava contando, o Patrulha me chamou. O Patrulha ganhou o primeiro lugar. Também eu desse Zibope, eu me dava... Dava bem. Dava bem. E aí, cara, foi muito engraçado isso. Falar assim, vamos entrar ao vivo no Patrulha. E com você. E você leva um cara pra tocar violão. Eu falei, vixe, massa. Vou pro Patrulha, não matei, não roubei, né? Não morri, né? Apareci no Patrulha, maior audiência do estado. Tá massa demais. Eu que sou um cara que vejo muito marketing, né? Como é que vai ser isso? Aí o pessoal da direção da TV disse assim, ó, você vai lá pra Praça Gentil Ferreira. A gente vai fazer o link direto à Praça Gentil Ferreira, ao vivo do Patrulha, blá, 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 aquele negócio todinho. Eu falei, tá certo. Bicho, eu corri pra Praça Gentil Ferreira, meio dia e meio. Você sabe que o sol do Alecrim é diferente, né? Ele é mais quente do que nos outros lugares do mundo, né? Bicho, meio de e-mail na Praça Gentil Ferreira, o que é que tem ali? Velho e puta, velho, eu tô mentindo. E eu, que tava lá, esperando a equipe chegar pra filmar pro Patrulha. E eu começo a ligar. Vocês estão aonde? Aí disseram, e era umas horas, tô ganhando na TV, eles festejando. Porque tinha ganho em primeiro lugar, né? Aí eu, é porque eu tô aqui na Praça Gentil Ferreira. Aí, a gente tá chegando. E ligou o telefone, a festa na redação, né? E eu lá. Esperando meu programa, né? Na Gentil Ferreira lá, bem puta na Gentil Ferreira, esperando. Eles têm uns 10 minutos e eu vi que o programa começou. Eu falei, e vocês estão aonde? Aí falou, a gente tá chegando, vai só comer um bolo aqui, não sei o quê. Mano, eu fiquei. Quando eu liguei a terceira vez, bicho, eu só não chamei esse cara de biscoito recheado. Mano, mas o resto eu mandei ele pra tudo que é canto que você possa imaginar. Entendeu? Você tá pensando que eu sou palhaço, é? Não, a gente tá saindo da equipe da TV agora, que é um pulo, né? Que a TV é no Alecrim, né? A gente tá saindo, eu falei, vá se lascar. Tá saindo? Quando eu chegar aqui, você tá aqui pra me receber. Se eu sou convidado seu, você vai estar aqui pra me receber, rapaz. Fui-me embora, não passei de patrulha, não. Quando eu cheguei em casa, aí ligaram da TV pra mim. O que foi que aconteceu? Que você se estressou, homem. Eu digo, lógico que eu me estressei. Aí disse um bocado de coisa, o pessoal da TV falou assim, você tá certo. Não, Robson, você tá certo mesmo. Não se faz isso, não sei o quê. Desculpa a gente e tal. Então, assim, nós temos essa relação. Aí eu falo pras pessoas, eu falo assim, gente, olha, eu não preciso babar ninguém, não. Eu sou honesto. Eu sou sincero. Se pisar no meu calo, eu vou falar. E se você gostar de mim, você vai aceitar quando eu falar também, né? É igual rede social. Eu não sei quantos seguidores exatamente eu tenho. Mas, bicho, eu tenho tanto orgulho das pessoas que me seguem, porque nós temos uma relação muito harmoniosa. Então, assim, eu não tenho medo de ninguém chegar e falar que vai me cancelar. Não me cancela, bicho. Porque se você tá se referindo ao meu trabalho na música, eu sinto muito em me informar. Se amanhã eu não puder cantar, eu vou passar uma semana vivendo o luto de não poder cantar. E em uma semana eu vou buscar uma outra coisa pra fazer na minha vida. E eu vou ser muito bom naquilo que eu vou fazer. Então, você não tem como me cancelar. Ok? E outra coisa, essa galera que usa esse termo do cancelamento que eu acho horroroso, são pessoas que não trabalham e não produzem. Então você não tem como cancelar porque você não tem dinheiro para me contratar. Então como você vai me cancelar? Né? Então, uma vez eu falei sobre Big Brother. Uma besteira que eu nem assisto, mas também não tenho o que fazer. Esse é o seu comentário como qualquer pessoa normal. Fiz um comentário, né? Fiz um comentário.
E a pessoa foi lá e eu ia tocar na semana, ia fazer um show no Casa Nova. E a pessoa foi lá e botou assim, marcou a dona do Casa Nova, falou, olha, não leve ele não. E começou um movimento no Twitter, que eu não tenho Twitter. O pessoal pedindo para que eu não fosse, né? Aí eu recebi um print das pessoas que estavam pedindo, né? Aí eu olhei assim e falei assim, pô, eu vou tocar na casa e eu levo o público. Essas pessoas que estão falando isso aqui são aquelas que vão... Entram antes das 10, porque não tem dinheiro para pagar a entrada, e até as 10 da noite é free. São os lisos. Quando chega lá dentro, compra uma latinha de refrigerante ou de bebida e passa a noite inteira mexendo para dizer que tá tomando alguma coisa. Então não consomem para casa. Aí eu fiquei assim, falei, são idiotas que acham que vão conseguir alguma coisa fazendo algum tipo de barulho. Então eu lido com as pessoas que me seguem com clareza. Você entende? Eu lido com clareza. E eu acho que as pessoas sentem falta disso. De clareza. Bicho, se doeu, fale que doeu. Porque eu também vou chegar e se eu errar, eu vou dizer assim, me perdoe, me desculpe. A gente tá aqui pra aprender, né? Então, assim, eu não temo cancelamento, sabe? Eu não sou refém de mídia social, entendeu? Meu trabalho, ele é real. Meu trabalho, ele é real, ele é palpável. Ele não é imaginário. Então, não tem pra que eu ter medo dessas coisas, não, tem assim. Tem um comentário aqui que eu tenho que concordar. Não, mas... Tem um bocado aqui. Não, esses últimos aqui. Robson é uma pessoa incrível. Concordo. E sua transparência e verdade fazem dele o maior profissional desse estado. Eita! Transparente demais. E é verdade. Ah, mano, tem que ser, né, velho? Eu acho que, só pra complementar o que a gente tá falando primeiro do jornalismo, assim, mas eu acho que em qualquer relação, bicho, você precisa ser transparente, né? Uhum. Quando o casal é de fora, eu faço um casamento, né? Então, quando o casal é de fora, geralmente nós fazemos uma reunião por videochamada, pra eu entender um pouco a história do casal. E esse dia eu tava com um casal de São Paulo, e a noiva falou assim, olha, Robinho, eu vejo seus stories, eu preciso que minha noite seja perfeita. Eu falei, não tem como ser, porque eu nunca fui em um casamento pra ser perfeito. O seu não será o primeiro. É sobre o que você fará com as coisas que acontecer durante essa noite. Então, assim, se cerque de bons profissionais e acredite em cada um deles. Eu fiz um casamento há 15 dias que... Eu acho que foi isso que aconteceu, né? O casal contratou um gerador, o espaço não locou o gerador, mas ficou com dinheiro. Foi mais uma situação assim. O que eu entendi foi isso, né? E aí faltou a primeira queda de energia. Né? Não tinha gerador. Não tinha gerador. Aí, muita iluminação, né? E aí passou 10 minutos apagado ali. E aí depois voltou. Aí, segunda queda. Quando a segunda queda, a noiva já subiu, foi para um camarim lá, começou a chorar e tudo mais. Eu fiquei por ali, voltou. Quando voltou, ela desceu. Quando deu a terceira queda, ela olhou pra mim assim, né? E ela começou a chorar. E aí eu desci, abracei ela. E eu falei assim, ó, eu não tenho outro compromisso depois daqui, então não tem hora pra ir embora. A gente vai cantar até não querer mais. Você tá no seu direito, quanto consumidor, né? Mas faça o seguinte, não deixe que nada estrague o seu dia. Vamos fazer o seguinte, vai voltar e vamos viver. Vamos viver. Amanhã você resolve o que você vai fazer. Então é sobre o que você faz com aquilo que acontece com você, né? Eu busco... Tem dias que você não tá no Juntos e Tchalonau, beleza? Mas uma parte do tempo é sobre você, né, bicho? É sobre você. Robinho, a gente queria fazer muito mais coisa contigo hoje. Tem muito papo aqui ainda. Várias pessoas, Baltazar, que nos conhece há muito tempo, que era nosso Baltazar, produtor na época, produtor. Perguntou onde você conhecia, perguntou se meu pé ainda dói, disse que você ficou branco na hora, Baltazar era produtor na época. Azul, velho. Tem branco muita coisa não, legal Malta. Aqui. Galera vai ver os cortes aí. Eu queria, antes disso, agradecer também aos nossos parceiros, o estúdio que tem nos feito. Pô, é voltar aqui, esse projeto. Vocês podem seguir também na rede social para saber um pouco mais. Quer fazer o seu podcast ou fazer o seu corte para a sua rede social aí preferida? Você tem algum segmento que você quer ser um pouco mais profissional? Vem aqui, grava suas resenhas e dá seu depoimento, sua opinião. Tem profissionais técnicos aqui, inclusive, para orientar, para como você se portar na câmera. Eu vou estar por aqui também para dar algumas informações se você precisar. Então, mais um parceiro bacana do nosso BPcast. Luiz, mais alguma consideração final? Eu queria dar um presentinho para Robinho aqui também. Ah, rapaz. Eu tô surpreendido. Conheci a parte artística. Parece que não conhecia o lado transparente e empreendedor. Né? Boa, isso faz hoje eu te ver de uma forma diferente. Que massa. Bicho. Então, assim, eu acho que, como eu estava falando para Juninho, esse espaço ele foi criado justamente para mostrar vários empreendedores. Eu sou um que
não sou muito fã de estar aqui, né? De estar falando, de estar na frente. Ficar nos bastidores, né? Nos bastidores. Você é um que fica nos tá na frente, mas gosta dos bastidores. Gosta dos bastidores, né? Gosta dos bastidores. E o pessoal acaba não conhecendo o bastidor. É. Então, assim, eu tô surpreendido. Muito bom papo. Eu digo que para empreender na música do estado tem que ser mais empreendedor ainda, sabe, Luiz? A gente, que eu digo, você já foi de banda, eu já tive banda também, Robinho é o cara da banda, e ser proprietário de banda, vocalista da banda, o dono da banda, o produtor da banda, o empresário é muito complicado. Então, para empreender, você merece bastante. E claro, você vai ter que se hidratar ou beber, né? Eu sei que você não bebe muito. Presentinho, eu não bebo, né? Simples, do nosso, mano, que parceiro Identifique-se. Que massa, velho. Sua canequinha para você beber sua aguinha gelada. Aí. Ou não, né? Você escolhe Netflix. O que quiser. Sabe que eu não bebo, né? Não, sabia. É bebida alcoólica, eu não bebo, não. Mas aí dá pra você botar sua aguinha, seu chá, seu café. Velho, sensacional. E você pode fazer a sua encomenda do seu produto na Identifique-se, vários produtos. Isso aqui foi gravado em homenagem a você, laserzinho pra, né, não sair nunca mais e ninguém chechar, né? Essa é sua e um carinho bacana do BPCast. Essa parte é importante. Juninho, provavelmente, né, assim como a sandália, na necessidade, né? Na necessidade é capaz de algum noivo ou noiva beber uma água por aí. Esse cara tá com sede, meu irmão. A cara dela está... Cara, eu quero agradecer demais o convite. Eu quero dizer que eu acho isso aqui uma experiência fantástica. Eu acho isso aqui uma linguagem única, sabe? O ao vivo mesmo, essa troca, entendeu? Eu acho que essa linguagem, ela vem no caminho inverso de coisas que foram construídas e que, de repente, não eram positivas, porque era um produto entregue de qualquer jeito, né? Aqui é uma coisa sincera. Aqui é uma coisa que vai e volta e que, de repente, você pode... nessa hora eu poderia... Mas a verdade é sobre isso, né? O ser humano é sobre isso. É sobre falas, é sobre falhas, é sobre tropeços, mas, acima de qualquer coisa, é sobre tentativa, é sobre nunca desistir. Então, muito obrigado pelo convite. Foi sensacional estar aqui com vocês. Rever a minha Havaiana, cara, que eu tinha um carro. que história bacana. Muito bom, muito bom. Muito de rever bom. Foi muito bacana. Luiz, muito obrigado por mais um dia. Obrigado, Tiaguinho, na produção aí sempre, categoria. Vocês que estão aí em casa também, muito obrigado pela audiência. Até altas horas da noite. Vocês vão ver cortes aí especiais e toda segunda a gente se encontra 8 horas da noite no nosso BPCast. Um papo muito bacana aí. Tem empreendedorismo e entretenimento na sua telinha. Fechou? Tamo junto. Até o próximo BPCast. Chama! Eu ia fazer assim já. É a mesma coisa.